Welcome to my channel. Today I'm going to a coffee shop and I will purpose my tray earrings and the shaker to a rock style. I'm going with this yellow bag. Explicar direitinho os cuidadinhos pra vocês. Uhum. Vou te dar um pacotinho de cuidados. Lá tem meu Instagram, tem o WhatsApp da loja. Qualquer dúvida, é só mandar. Ficou lindo. Now I'm going to pizza. I will eat pizza day. Good stuff. Rex time. Só colocaria preso. Hi guys, welcome back. Só vou ter essa.